É um, é dois, é três! Oi, gente! Hoje eu vou gravar um vídeo fazendo esse bolinho de chuva. Aqui nós temos açúcar, farinha, leite, ovo, fermento e isso. Aí a gente vai fazer. Ó, a gente vai deixar o fermento por último, tá, pessoal? Vamos lá, começar pelo ovo. Vamos o leite e agora açúcar. Misturar tudo, depois pôr fermento. Agora a gente vai pôr o fermento aqui, ó, na tampinha. Agora vamos misturar. Prontinho, pessoal. Olha aqui, ó. Agora vamos lá na panela. Pessoal, agora é só esperar eles ficarem marronzinhos. Então, gente, olha o resultado disso. Agora, gente, a gente vai pôr 3 colheradas de açúcar aqui em canela. Agora a gente vamos misturar. Agora, gente, a gente vai polvilhar os bolinhos. Agora eu vou experimentar um. É muito bom. Tchau!